Muito boa noite a você, telespectador da TV Câmara. Estamos iniciando mais uma edição do nosso programa Câmara Entrevista e a nossa edição especial, nossa série de programas sobre direitos e também deveres do consumidor. Para falar sobre esse assunto, novamente, nós temos aqui a presença nos estúdios da TV Câmara da professora do curso de Direito da Uri Campus de Erechim, Kátia Sarreta, e também a diretora do PROCON Erechim, Eliane Tasca. Olha, gente, esses programas que a TV Câmara está fazendo estão sendo muito positivos. A gente quer agradecer, fundo do coração, a todos os telespectadores, a comunidade que está colaborando, que está mandando as suas perguntas, que tem participado das nossas enquetes. Muito obrigado a você. Esse programa é feito especialmente a toda a comunidade, a você que tem dúvidas e, de uma forma geral, para esclarecer, de fato, os seus direitos como consumidor. Antes de nós iniciarmos aqui as perguntas que a nossa produção fez e também que foram enviados através das redes sociais ou por e-mail, eu gostaria que a professora Kátia falasse um pouquinho dessa cartilha Você Tem Direitos, Código de Defesa do Consumidor, projeto Consumidor Cidadão, elaborado pela turma 2005 diurno do curso de Direito da Uri Campus de Erechim. Boa noite, professora. Boa noite. Novamente agradeço o convite de estar aqui esclarecendo dúvidas da comunidade, né? E eu queria realmente falar um pouquinho do projeto, porque esse projeto partiu de iniciativa dos alunos, né? Dos alunos da turma 2005 da Uri, da Faculdade de Direito, que solicitaram, como a gente ministra a disciplina de Direito do Consumidor, solicitaram que se fizesse uma pesquisa, um grupo de estudos, e surgiu daí a ideia do projeto de extensão. Quem trabalha nesse projeto efetivamente? Quem trabalhou foram os alunos, e aí nós temos a bolsista colaboradora, né? A professora Giana Sartori também faz parte, a nossa bolsista é a Poliana, e com todo o apoio do curso de Direito e da coordenação da URI, né? A URI apoia isso aqui porque é um projeto de extensão que envolve toda a comunidade. O que que a gente fez? O que que a gente tenta fazer? Levar informação. Porque é muito importante a informação ao consumidor dos seus direitos, e aí o projeto Consumidor Cidadão faz seminários, nós elaboramos seminários, trazemos palestrantes, fizemos palestras para a comunidade, para os municípios, informações, prestando esclarecimento. Então, esse aqui é um folder educativo que a gente lançou, elaborado pelos Legal. alunos, né? Tirando dúvidas, as principais dúvidas. A gente já está na produção, a cartilha já está pronta também para ser lançada. Uma cartilha na comunidade e um link também vinculado ao site da URI, né, Legal. prestando esclarecimentos que por mais que a população de Erechim da região tem conhecimento, ainda há deficiência. A gente vê muitas questões ainda de desconhecimento na área. Então é uma ideia de levar o caráter da própria universidade, né, de passar a informação a toda a comunidade. Que bom, olha. Então, e essa já iniciou a distribuição desses Sim, já materiais? trabalhamos já desde o ano passado, isso já está sendo distribuído, né? Teremos a cartilha também, né? Que bom, eu acho que mais um instrumento, uma ferramenta para ajudar, né, os consumidores sobre seus direitos. Então, está aqui, né, esse material que foi produzido então pelos alunos lá do curso de Direito, né, diurno 2005. Da URI Campus de Erechim. Belíssimo material. Vale a pena você ter sempre junto, né? Até porque aqui tem um resumo, né, das principais dúvidas. Mas, gente, vamos dar sequência então à nossa rodada de perguntas dos nossos telespectadores, das pessoas da nossa comunidade. Hoje nós temos bastante perguntas aqui para a professora, para a diretora do PROCON. Vamos lá, primeira pergunta. Eu comprei um aparelho e ele não estava funcionando. Ele veio novo e não estava funcionando, né? Eu devolvi ele para a loja e a loja não está me dando retorno nenhum. Isso já faz uns 15 dias. Eu já veio com defeito, ele não estava funcionando uma das velocidades e daí eu devolvi para a loja e está lá na loja. E o que que eu deveria fazer nesse processo? Boa noite, Paulo César. Na verdade, você não informa, mas o aparelho deve estar dentro do prazo de garantia, né? Você deve retornar à loja e pedir informações sobre esse aparelho,
né, onde ele está, se a loja levou para assistência técnica, porque a lei é bem clara, né? Se ficar mais de 30 dias na assistência técnica, você tem direito a um novo aparelho, ou então a restituição do dinheiro que você pagou pelo aparelho corrigido, monetariamente atualizado, ou então o abatimento no preço, né? Se é possível ficar com este aparelho. Então, assim, deve estar, pelo que está na questão, deve estar dentro do prazo de garantia. Você vá até a loja, verifique se está na assistência técnica ou não. Se não está, eles têm que encaminhar e o prazo é 30 dias para solucionar teu problema. Muito bem. Próxima pergunta, vamos lá ver o que a nossa comunidade quer saber. Sim, ó, compra um produto, daí eles vem o carnê na casa, né, para pagar. Ah, mas eu posso pagar na loja ou tem que ser só na lotérica? Não, tu pode pagar na loja. Tu vai na loja, te mandam pra lotérica. Eu acho também uma falta de consideração com o consumidor. Porque se disseram que pode pagar na loja, tu vai na loja, enfrenta a fila, chega na hora, não, mas deu problema aqui não pode, eu tô com os papéis tudo na mão ali pra pagar, né? Me mandam pra lotérica, enfrento fila na lotérica. Também eu acho uma falta de consideração com o consumidor. Bem, boa noite a todos os telespectadores, boa noite Clarice, é uma alegria novamente estarmos falando com a nossa comunidade. No caso da tua pergunta aqui, com relação às compras, nós tínhamos uma cultura, um hábito na nossa região de que quem financiava as compras era a própria loja. Hoje nós sabemos que quem financia as compras são normalmente bancos, né? Tanto é que é necessária a aprovação de um cadastro. Então, nós temos que ter cuidado. Nós devemos escolher o local onde queremos pagar. Se a loja insiste em nos empurrar para uma lotérica, nós temos que questionar a loja, no sentido de que na medida em que ela coloca à disposição o produto e o serviço, ela também tem que colocar à disposição uma forma de pagamento dentro do próprio estabelecimento. Por mais que haja resistência, temos que insistir para pagar na loja. Certo. Então está aí mais uma dúvida esclarecida. Vamos para a próxima pergunta, vamos lá. O porquê que eles vendem de vez em quando carne que não estaria em condições de vender? E eles botam lá para o consumidor comprar, né? Botam até uma promoção, né? A pessoa compra, na hora não vê, vai chegar em casa, vai olhar, não tem como consumir aquela carne. Que foi o que aconteceu comigo, né? E eu acho isso aí uma falta de consideração com as pessoas, sabe? Clarice, na verdade, os produtos em promoção, eles têm que ser colocados em condições para serem utilizados. Então, a carne é um produto perecível. Ela pode entrar em promoção como qualquer outro produto, mas ela tem que estar em condições de ser utilizada para alimentação. O que você deve fazer? Obviamente, ir até o supermercado, pedir a troca, informar o gerente, né? Solicitar o teu dinheiro de volta, ou então ele vai pegar e te oferecer um outro produto, uma outra carne, e fazer uma denúncia na vigilância sanitária, ou ao PROCON, ou, primeiramente, diz vigilância sanitária e PROCON, que é o órgão administrativo para verificar isso, né? Porque, como eu já falei em outros momentos, não é a questão do valor, do preço da carne, é que consumir um produto, seja carne, um presunto, uma mortadela, com má conservação, sem condições de alimentação, ele pode causar um transtorno grande em termos de infecções hospitalar, de uma doença, de um mal-estar, e isso acarreta diretamente a saúde. E a lei, o Código de Defesa do Consumidor, justamente dentro dos seus primeiros direitos do consumidor, vai dizer assim, a saúde e a segurança do consumidor, né? Então, não pode ser vendido produto que não tenha condições de ser utilizado para a finalidade que ele é vendido. Exatamente. Bom, até você relembrou aqui, professora, né, como o caso que foi trazido, o caso da mortadela, não é só a questão do valor em si, às vezes o valor, até um valor pequeno, né, para as pessoas, mas a questão de saúde pública, todo o transtorno. Eu acho que a única maneira é sim buscando, né, os direitos do consumidor para qualificar também esses estabelecimentos que, porventura, obviamente oferecem produtos sem as devidas condições. Né? Claro, porque às vezes até
não é a má fé do fornecedor, às vezes não percebeu que de repente não está na condição adequada da temperatura, né? Então, assim, às vezes se o consumidor não leva isso, não há como também corrigir, às vezes não há essa percepção, né? Então é importante levar isso ao conhecimento do mercado, de onde você comprou, né? Outra coisa que eu gostaria de aproveitar, claro, né, para comentar, é a questão dos produtos em promoção. Claro que se coloca os produtos em promoção, mas olhar as datas de validade. Sempre procurar olhar as datas de validade. Isso é um dever do consumidor. É um dever do consumidor. Olhar. É um dever do consumidor. Você, quando vai ao mercado, você procura marca, preço, qualidade, mas tem que ver principalmente olhar a validade dos produtos, né? Se está dentro do prazo próprio para consumo, né? E eu observei ontem, estava dando uma olhada no IDEC, o Instituto de Defesa do Consumidor, tem uma revista que o pessoal pode acessar o site também, e eles estavam alertando para a questão de produtos diet, light, no sentido de o pessoal sempre olhar atrás as informações de gorduras trans, não gorduras, porque isso eu tive a oportunidade de constatar, existe barrinha de cereal que é light, que tem mais caloria que a não light. Quando tu olha o rótulo atrás, que tem a informação clara, mas a gente tem que ter a cautela. Isso há um grande cuidado do PROCON e dos Institutos de Defesa do Consumidor nessas questões da saúde. Sopas que a gente compra com conservantes, com alto índice de sódio, né? Então tem que ter toda essa cautela. Exatamente. Já se defrontou ou já se passou algum caso lá no PROCON de alimento estragado, que as pessoas já encontrou esse tipo de caso, já, lá, Eliane? Especialmente nos supermercados, né? Como a professora Kátia bem colocou, nós temos, especialmente na área de frios e carnes, reclamações. Porque às vezes as pessoas pegam um produto, largam em outro lugar, aí o repositor vai lá, junta aquele produto e coloca no gelo novamente. Então, isso é proibido. Nós já tivemos pessoas que vieram muito chateadas ao PROCON, jogando alimentos lá dentro. Teve um supermercado de Erechim que já foi multado pelo PROCON, além de todo o trabalho que a Vigilância Sanitária faz. E a gente orienta, como a professora Kátia disse, denunciem. Porque, por vezes, o próprio supermercado não está agindo de má fé, mas está prejudicando a saúde, né? E, inclusive, com relação às embalagens de produto, muita atenção. Claro que a gente não tem como divulgar isso permanentemente, mas cada consumidor tem que saber o que está comprando, e especialmente a questão dos diabéticos, né? Os celíacos também é outro problema grave, né? Que não, enfim, devem procurar orientações. Hoje a internet possibilita que você saiba o que pode e o que não pode consumir, que nós, infelizmente, não temos estrutura para atender a todos os consumidores, mas a atenção é indispensável, porque há muito problema, sim, no mercado, especialmente esses alimentos que vêm cheios de vitaminas, enfim, super alimentos, né, que substituem tudo. Tu come uma barrinha, duas de cereal por dia e praticamente passa o dia alimentado. Muito cuidado, né, que isso pode trazer uma resistência física maior, mas também pode acarretar outros problemas de saúde. Muito bem. Bem, vamos para a próxima pergunta que os nossos telespectadores, a nossa comunidade quer saber. Vamos lá. Ah, tu tenta ligar pro telefone, o telefone é a pior coisa que tem, porque passa para um, passa para outro, e a gente não tem resposta, e são mal educados, né? Não tem respeito com as pessoas, né? Essa que é a parte pior, sem respeito ao ser humano. Muito pertinente a sua pergunta, haja visto que a situação da telefonia ainda é um dos principais problemas que nós enfrentamos no PROCON. Nós, enquanto consumidores, temos que estar atentos às faturas de conta de telefone que nos chegam, porque normalmente nós olhamos o preço, que está bem grande, né, valor, quanto eu tenho que pagar por mês e quando vai vencer. Mas não acompanhamos o desdobramento desta fatura, os itens que estão sendo cobrados. E normalmente aqui, essas cobranças indevidas, elas vêm no verso da conta ou na segunda página, bem no final, assim. E normalmente vem abreviado, ou seja, tem algumas, mas é um real, é 50 centavos, então eu até pago, sem saber o que é. Só que juntando isso no universo de consumidores daquela operadora, juntam-se fortunas e recursos que depois são utilizados para aqueles poucos que entram com ações judiciais. Então, ficar muito atento a isso. É difícil de resolver pelo serviço de atendimento ao consumidor,
que é um número que consta na própria fatura. Acreditamos que uma saída para isso é, sem dúvida, o PROCON. Nós temos tido bastante sucesso com relação a cobranças indevidas nas contas telefônicas. Mas as pessoas têm que ficar atentas, porque a própria justiça, depois de você aceitar durante uns 6-7 meses esta cobrança, você pagá-la sem discutir, você também está aceitando esse pagamento. Então, como tudo tem... né? Tem o direito, mas tem a responsabilidade também. Então, ficar muito atento a observar isso, porque por vezes o próprio juiz vai questionar, né? Como você aceitou durante 6 meses, só percebeu agora por quê? Você também tem responsabilidades. Então, muita atenção. Entra também na questão dos deveres, né? Exatamente. O dever do consumidor de observar. Tem muitas pessoas que têm débito em conta de contas telefônicas. A gente também orienta que observe antes da data do vencimento, antes de entrar na conta bancária. Se tiver algum problema, reclamem sempre antes de pagar, porque é possível ainda fazer retificação dessa fatura e cancelamento destes serviços. Lá pelo PROCON a gente tem tido bastante sucesso, tanto é que... Vocês têm uma linha, né, específica, né? Sim, nós temos uma linha específica para cada uma das operadoras, que só atende o serviço do PROCON. E é interessante observar que tem diminuído, especialmente na telefonia fixa, tem diminuído a cobrança indevida de seguros, de chamada em espera, de secretária eletrônica. Observar também algumas cobranças indevidas de serviço de internet. Né? Às vezes as pessoas nem têm sinal de internet no interior e vêm as cobranças nas faturas. Então, muita atenção. Muito bem. Gente, vamos fazer um intervalinho? Vamos, rápido intervalo no Câmara Entrevista. Hoje o nosso programa é mais um programa especial, uma série de programas que a TV Câmara está produzindo e levando informações a você que é consumidor. Você tem dúvidas? Essas dúvidas elas podem ser esclarecidas aqui no nosso programa. Diversas dúvidas já foram esclarecidas, seja através de enquetes, seja através das redes sociais, através dos nossos e-mails. Enfim, a TV Câmara está à disposição para ajudar você a solucionar as suas dúvidas como consumidor. Rápido intervalo e já voltamos com mais Câmara Entrevista. O município de Erechim possui cerca de 100 mil habitantes. Cidade de avenidas largas e belas praças. E é para você que a TV Câmara estará levando muita cultura, informação e entretenimento. Poder Legislativo de Erechim, sempre atuante e presente na sua vida. Tão importante quanto ser democrática, uma Câmara de Vereadores deve ser transparente e atuante. É assim que a Câmara de Vereadores de Erechim trabalha, unindo ideias e construindo soluções. Soluções que refletem na vida de cada erechinense e que tornam a nossa cidade única de viver. Câmara de Vereadores de Erechim, sempre atuante e presente na sua vida. Entre meio aos 10 gabinetes parlamentares na Câmara de Erechim está o Espaço Cultural. Neste local, artistas, entidades culturais, enfim, todos os profissionais ligados à cultura erechinense podem fazer apresentações de suas obras, de seus trabalhos e o melhor, de forma gratuita. Esta é a Sala da Presidência. E é aqui que o presidente do Poder Legislativo de Erechim despacha com assessores, efetua reuniões com outros parlamentares e também com entidades do município. Aqui ao lado, nós temos a Galeria dos Ex-Presidentes, um espaço criado para homenagear todos aqueles que um dia ocuparam o mais alto cargo do Poder Legislativo de Erechim. Nós estamos no coração do Poder Legislativo de Erechim. É aqui, no plenário, onde acontecem as grandes discussões de projetos, requerimentos, moções, enfim, uma série de expedientes que visam tornar a vida do cidadão ainda melhor.
Estamos de volta com o programa Câmara Entrevista. Hoje, mais uma vez, um programa especial sobre direitos e deveres do consumidor. Essa série de programas que a TV Câmara está realizando e que, diga-se passagem, é um programa que nos dá muita satisfação porque você, telespectador, você que é membro da comunidade erechinense, tem participado de uma maneira muito bacana, nos ajudando a fazer esse programa e, principalmente, ajudando a esclarecer as dúvidas que você tem como consumidor. Dando sequência ao nosso programa, nós recebemos também uma pergunta aqui pelas nossas redes sociais, pelo Facebook, e a pergunta foi enviada pela Aline. Ao comprar o meu notebook, ele tinha um problema em que a tela ficava escura e ficava esperando ele voltar ao normal. Na assistência técnica me falaram que era um problema no cabo e trocaram. Tinha mais 3 meses de garantia quando troquei. E depois de 5 meses, os problemas vieram novamente. E bem quando já não estava mais na garantia. O que eu poderia ainda fazer, professor? É Aline? Né? Aline, o nome dela. Aline, na verdade, você tem, como já foi falado, você tem direito à questão da garantia contratual, que é a garantia que veio do fabricante, dos 3 meses, e mais a garantia legal, que é a prevista na Lei 8.078, no nosso Código de Defesa do Consumidor, para produtos duráveis, mais 90 dias, né? Então, ela tem direito de reclamar e solicitar que seja... Como já foi uma vez para a garantia, na verdade, se for o mesmo problema, aqui ela não especifica se é o mesmo problema, ela já tem direito até à troca do produto, né? Ou a restituição do valor pago, aquelas 3 alternativas, né? Mas está, sim, dentro da garantia, então, legal, né? Porque acresce, né? Então, 3 meses da garantia do fabricante e mais os 90 dias da garantia legal, né? Muito bem. Vamos para mais uma pergunta da nossa comunidade, feita pela nossa produção. Vamos lá. Tarifas em contas telefônicas que você não tem, como secretária eletrônica, a espera de chamada, essas coisas assim, coloco na sua conta, você fica meio ano pagando uma conta que você não tem, um aparelho que você não tem, não existe na tua casa, e você paga. Né? Então, e depois para você retirar, você retira 1 mês e depois quando tu vê tá na conta de novo. São coisas que é contra o consumidor, né? E falta de respeito com a gente. Com relação então à primeira pergunta, nós temos com certeza uma das maiores dificuldades, como já frisávamos no programa anterior, que diz respeito ao serviço de atendimento ao consumidor, o SAC, né? Realmente essa é uma legislação recente do tempo de espera, mas ela está com dificuldade de funcionar e nós temos dificuldade também de fiscalizar e de fazer esta cobrança. Acreditamos que em seguida o Ministério da Justiça, o IDEC, enfim, o Conselho Nacional, vai acabar se pronunciando sobre isso, porque realmente é um problema sério. Como sempre, nós orientamos que quando há dificuldade de se comunicar, vá ao PROCON. Nós temos alguns canais diferenciados que agilizam o atendimento e também podemos fazer a denúncia na ouvidoria das lojas, das empresas, enfim, né, dos fornecedores. Sempre denunciar na ouvidoria, porque uma coisa é o serviço de atendimento ao consumidor, outra coisa é a ouvidoria, né, e a ouvidoria, então, é responsável por fiscalizar esse serviço. Além de também denunciar no PROCON, né, que nós temos condições, então, de fazer esses registros. Mas, com certeza, é um grave problema e nós temos tentado atacar ele de várias formas. É só que é muito difícil, por isso que nós precisamos registrar, então, nas ouvidorias e especialmente no PROCON, para que a gente possa também ter informações sobre o volume de reclamações que tem de cada empresa. Assim, se não tivermos isso, nós não temos também como intervir, né, junto aos nossos canais específicos. Muito bem. Eu tenho uma dúvida aqui também, professora Kátia, que é com relação ao chamado direito de arrependimento. O que é isso, o chamado direito de arrependimento? O direito de arrependimento está previsto na lei, né? É um prazo de reflexão.
que quando que ele ocorre? Ele vai ocorrer quando a gente faz compra, realiza compras pela internet, pela telefonia, de catálogos, quando você não viu o produto. Como é a questão de venda de livros, de vendedores ambulantes na tua residência, onde tu assina um contrato e depois vem pelo correio, né? Certo. Quando você não visualiza o produto, você tem esse prazo de reflexão para a devolução desse produto. Porque, e você não tem nem que alegar o motivo da devolução. Se você vê que o produto não era aquele adequado, não era aquele que você queria, você tem esse prazo de reflexão de 7 dias, previsto na lei. 7 dias a partir da contratação ou 7 dias do recebimento do produto. Claro que a maioria das situações é do recebimento do produto. A gente vê muito essas questões de enciclopédias que chegam, né, que tu recebe. Tem situações de produtos que vendem, teve uma época aí que teve problema de travesseiros, né, que vendiam para as pessoas e tal, e não atingiam aquela finalidade. Então, o direito de arrependimento é só para quando você não visualiza o produto, né? Não é o caso que algumas pessoas pensam assim, mas eu fui lá na loja espontaneamente, comprei a camisa, comprei o objeto, ele não tem defeito, está em ótimas condições, e eu volto lá na loja e quero devolver. Não tem esse direito de arrependimento, porque você foi lá, escolheu o produto, visualizou, ele não tem defeito nenhum, então aí não cabe o direito de arrependimento. É para essas compras onde você não visualiza o produto, né? Perfeito. Bem, gente, estamos... Temos mais uma... Mais uma, então, ainda, que é com relação... Vamos ver o que é essa mais uma dúvida da nossa comunidade. Vamos lá. E telefonemas tentando vender coisas que a gente não quer e que não precisa, né? Isso é outra falta de respeito. Tentar vender e ligar, insistir, né? Para comprar uma coisa que você não está precisando no momento. Esta pergunta é muito importante também, que tem sido um problema... especialmente nas residências onde há idosos, né? Pessoas com mais idade, porque há um forte trabalho de marketing e o próprio nome já diz telemarketing, ou seja, são pessoas preparadas que ligam para a sua casa, que dão atenção às pessoas de mais idade, enfim, que tem toda uma preparação, um envolvimento, né? Para que justamente as pessoas acabem confirmando e aceitando produtos e serviços que são oferecidos via telefone. E muitas vezes as pessoas não desejam comprar, né, esses produtos ou não precisam, né, comprar. Não, e é uma da maioria dos casos que chegam ao Procon não são de arrependimento. São de pessoas que, na verdade, nem têm a certeza se confirmaram ou não o pedido. Justamente pela forma, né, de persuasão desses vendedores por telefone. Então, o que nós orientamos? Quando ligam para sua casa e você ouve, do banco tal, do operador de telefonia, você já desliga ou diz, eu não quero falar com vocês. Porque na medida em que você começa a confirmar os dados, a senhora mora onde? Mora na rua tal? Moro. O seu CPF é tal? Você vai confirmando esses dados todos e no final, quando vê o próprio sistema, gerou lá uma venda de algum serviço, algum produto, além do que você já tem. Muito comum acontecer com cartões de crédito, né? E produtos especialmente da área de telefonia. Então, o que existe hoje? O Procon de Erechim não tem esse sistema, mas o Procon do Estado, através do seu site, né, é só entrar no site do Procon do Estado, existe um procedimento de bloqueio de telemarketing. Né? Você precisa ir jogando dados, informações, e depois, num prazo de 30 dias, o seu telefone fica bloqueado para aqueles números que você não quer receber chamadas. Então, por enquanto, é o único sistema que nós temos hoje possível. Né? Que bom. Porque que existe pelo menos uma ferramenta, né, para você. Exato. O telefone hoje é uma coisa assim, é uma coisa pública. Sim. Você não tem como. A única coisa que você tem que fazer é desligá-lo. Ou se você ouvir até o final e confirmar as informações, você está comprando o serviço. Então, tem que ter muito cuidado, orientar muito as pessoas de idade, né, para que não caiam nesta conversa. Porque depois, realmente, se tiver a gravação feita de que você está aceitando o produto ou serviço, é muito difícil de desconstituir o negócio. Porque hoje, por exemplo, a ligação de telefone, a venda por telefone, ela é legítima, ela é legal. E o que você tem de segurança para ti... é nada. Ou seja, no caso de você também fazer uma compra e a mercadoria não chegar, você só tem o número do protocolo.
né? Então são situações novas para a nossa realidade, a gente não sabe lidar ainda com essas compras virtuais. Então ficar muito atento, quando vê que alguma ligação que você não quer receber, desliga o telefone, não vai acontecer nada, não é falta de educação. Falta de educação é a insistência que eles têm com os consumidores. Tá certo. Bom, professora Kátia, obrigado por você ter participado dessa série de programas, ter ajudado a comunidade a esclarecer suas dúvidas. Em nome da TV Câmara, eu quero agradecer a sua presença e desejar muito sucesso na sua carreira como professora, como Obrigada. Advogada. Nós estamos à disposição, né, para quando vocês precisarem, até quando precisarem da gente para algum esclarecimento. A gente é professora na URI, né, no curso de Direito. Podem entrar em contato, tá? Muito tá obrigada. Certo. E minha amiga Eliane, obrigado por mais uma vez estar participando aqui dos nossos programas, sempre contribuindo com importantes informações aqui, Eliane. Nós é que agradecemos a oportunidade, e que é maravilhosa. A Câmara de Vereadores está de parabéns, né, em nome da administração municipal. Nós queremos dizer que para nós é muito importante que a gente possa se comunicar e que quem der esses programas continuem, né? Porque quanto mais a gente evita os problemas, menos confusão temos no PROCON e menos problemas na nossa vida pessoal também. Muito obrigada. Tá certo. Gente, essa série de programas sobre os direitos e deveres do consumidor, ela se encerra hoje, mas em breve, com certeza, estaremos voltando com mais dúvidas da nossa comunidade. Afinal de contas, os direitos e os deveres dos consumidores não se encerram aí. Essas são apenas algumas dúvidas que a gente trouxe, talvez as principais ou as mais corriqueiras, mas ainda tem muita coisa para se esclarecer. E a TV Câmara continua cumprindo com o seu papel social em ajudar você como consumidor a esclarecer suas dúvidas. Hoje nós ficamos por aqui, um grande abraço e até o próximo programa.